deixei cá e ficou triste, foi. Foi o quê? Tá acreditando não, é? Rapaz, o cara vai ficar triste, é. E aí? Pai, É motivo, rapaz. pai não tá aqui, rapaz, fica triste não. Bora pegar teu projeto? Enfim, velho, a entrega do São Felipe, ele ficou meio emocionado. Chore não, se ele chorar eu vou chorar essa porra, velho. Já tá todo mundo chorando aqui. Não chore não, pelo amor de Deus, eu deixei de lá, Olha, enfim, finalizamos seu projeto. Vamos entregar agora. Não deu pra fazer a peça da bicicleta, porque hoje é domingão, né? Mas amanhã a gente tá fazendo pra ele puxar na bicicleta. Aqui seu projeto, melhor. Aumenta! Aumenta, cacete! Botou pra gemer, vai. Botou pra gemer. Botou pra gemer. Botou pra gemer. Sonho. Lasquei agora, mal um pouquinho. Já tem 4, agora sim.